Olá, meu sexto ano, tudo bem? Como vocês estão? Mais um encontro nosso aqui de matemática e hoje vamos falar sobre subtração dos números naturais. Pois é, na última aula nós somamos, nós adicionamos números naturais. E hoje nós vamos diminuir, ou seja, subtrair os números naturais. Para isso, vamos utilizar o mesmo exemplo da nossa última aula. Lembra da colheita? Pois é. Lembra do Márcio? Pois é. Falamos de Márcio e quantos quilogramas de cada uma das frutas que ele colhia. Também relacionamos tudo isso às estações do ano. Nós somamos os valores, adicionamos, fizemos a operação da adição, separamos por classes, por ordens. E hoje nós vamos falar sobre subtração. Pois é. Para isso, vamos diminuir, ou seja, retirar elementos que nós estávamos planejando ali que tivesse. Lembrando, qual é o exemplo da última aula? Que Márcio resolveu dividir sua fazenda em 4 lotes para cultivar 4 frutas diferentes, uma de cada estação do ano. A do verão, a do outono, a do inverno e a da primavera no finzinho do ano passado. Pois é. Ele notou que a colheita em cada uma dessas épocas dava uma quantidade diferente de quilogramas por frutas. Lembrando as 4 frutas que nós temos aqui. A manga, que foi a fruta do verão. Depois, o caqui, que foi a fruta do outono. A carambola, que foi a fruta do inverno. E, na primavera, a acerola. Então, na última aula, eu perguntei a vocês quantos quilogramas de fruta ele colheu no total. E juntos, nós fizemos as contas e descobrimos que havia um total de 13 mil, um pouco mais de 13 mil, de 26 mil, 27 mil quilos, ou seja, 27 toneladas, tá bom? E também perguntei quantos quilogramas de fruta nós não colhemos, não foram colhidos no verão. O total de quilogramas de frutas que Márcio colheu foi 27.164. E o total de frutas que não foram as frutas do verão, ou seja, não foram mangas, deu o total de 13.419. Ambas as situações, nós somamos todos os itens para poder descobrir o valor total. Porém, agora, a gente vai fazer essa operação, vai repetir aquela mesma segunda pergunta, mas de um jeito diferente. Se nós já sabemos o total de frutas, então, a única coisa que a gente precisa para saber quais foram as frutas que nós não colhemos no verão, ou seja, não foram mangas, então, a gente vai retirar o valor de 13.745. Do total de frutas, que nós já conhecemos o valor, a gente vai apenas retirar o total de frutas. E não precisa, para isso, somar todos os valores novamente. Então, vamos lá? Como é que a gente monta a conta da subtração? É exatamente da mesma forma como a gente monta o algoritmo da adição. Unidade junto com unidade, dezena junto com dezena, centena com centena, unidade de milhar com unidade de milhar e dezena de milhar com dezena de milhar. Essa organização é muito importante, porque eu só posso tirar de coisas que são iguais. Tá certo? Então, nós já montamos aqui o algoritmo e nós vamos precisar organizar exatamente da forma, né, que a gente precisa operacionalizar. Lembrem que unidade eu só posso retirar da unidade. A dezena eu só posso tirar da dezena, centena da centena e assim por diante. Então, já organizado, vamos analisar cada uma das nossas possibilidades. Eu tenho 5 para tirar, eu tenho 4 para tirar 5. Isso não é possível. O que é que a gente faz nessas situações? É exatamente a mesma coisa que a gente faz com os nossos pais. A gente pede dinheiro, tá certo? E aí, com os nossos pais, para ele, um trocado, para a gente, significa muita coisa. Pois é.
Já que eu não tenho 5 unidades para tirar de 5, pedi a dezena. E aí, na dezena, quando ele me cede uma única dezena, nas unidades viram 10 unidades, porque é uma unidade maior. Pois é. Então, vamos fazer o seguinte: vamos pedir aqui emprestado. Esse 6, como dou 1, vai diminuir uma unidade, uma dezena, vai virar 5. Só que essa dezena viraram 10 unidades. Com as 4 que nós já tínhamos, virou 14. E aí, por enquanto, eu não vou fazer essa operação. Eu gosto sempre de deixar tudinho organizado para só depois fazer a subtração. Nessa situação aqui, nós temos o seguinte: 14 menos 5, que a gente consegue fazer. De 5 eu consigo tirar 4, então vou passar para a próxima. Na próxima são as centenas, só que eu só tenho uma centena para tirar 7. Não vamos conseguir. O que é que vamos fazer? Pedir a próxima, que são as unidades de milhar. Tem 7, vamos fazer o seguinte: vira 6, e aqui uma unidade de milhar viram 10 centenas. Pois é. Se vira 10 centenas, com uma que nós já tínhamos, ficamos com 11. 11 dá para tirar 7. Sim. 6 dá para tirar 3? Dá. E 2 dá para tirar 1? Também. Então, o que é que vai acontecer aqui? Nós temos 14 menos 5, que vai dar 9. 5 menos 4, que vai dar 1. 7 menos 11 menos 7, que vai dar 4. 6 menos 3, que vai dar 3. E, por fim, 2 menos 1, que vai dar 1. Pois é. E aqui vamos então para o nosso desafio, para saber se você entendeu tudo direitinho. Se Márcio tivesse colhido o total de 28 mil quilogramas de suas frutas ao longo do ano, mas nós quiséssemos saber qual o valor de todas as frutas, exceto os 13.740 quilogramas de manga do verão, então o total de quilograma das outras frutas colhidas, quanto seria? Pois é. Vamos lá. Eu tenho 28 mil quilogramas e eu quero saber a diferença entre 28 mil e 13.745. Quanto dá essa diferença? Tem dois modos de fazer aqui. E eu vou dar uma dica super legal para vocês. Primeira situação, né? A gente vai usar uma propriedade da igualdade, tá certo? Quem é que me diz a propriedade da igualdade? Se eu tenho, imagina, duas cestas com a mesma quantidade de objetos. Se eu tiro um objeto ou dois objetos de uma e tiro a mesma quantidade da outra cesta, elas duas vão continuar com a mesma quantidade cada uma, só que uma quantidade nova, mesmo peso aí. Então, eu vou utilizar isso para fazer o seguinte: vou tirar um número daqui de cima e vou tirar uma unidade também daqui de baixo. E aí, a gente vai ficar dessa forma. Onde era 28 mil, ficou 27.999. E onde era 13.745, virou 13.744. Esse número é muito bom. Por quê? 9, a gente consegue tirar 4. 9 também consegue tirar 4. 9 consegue tirar 7. 7 consegue tirar 3. E 2 consegue tirar 1. Muito mais fácil do que se a gente saísse pedindo emprestado a todo mundo de lá de trás. Dá para fazer isso sempre? Não, só com alguns números especiais que tem muitos zeros aqui em cima, tá bom? Dá para fazer isso. E aí, o resultado ficou fácil, né? 5, 9 menos 4 também dá 5, 9 menos 7 dá 2, 7 menos 3 dá 4 e 2 menos 1 vai dar 1. Ou seja, a diferença entre 28 mil e 13.745 é a mesma diferença desses daqui, o total de 14.255. Gostaram da dica? Pois é. Até a próxima aula, então. Tchau, tchau.